Vamos agora com a Beatriz Benedetti, que tem informações para a gente a respeito de cursos, viu, gente, da Secretaria da Juventude, Esporte e Lazer. A Sejuvel está com vagas abertas. A Bia tem as informações para a gente. Para o pessoal aí de casa que está interessado em ter atletas de artes marciais, então fica ligado que a Secretaria de Esporte aqui de Três Lagoas está com vagas abertas. Então hoje eu vou conversar com o Antônio Rialino, né, secretário de Esporte aqui de Três Lagoas, e vai estar explicando um pouco mais para a gente sobre como funcionam essas vagas e como faz a inscrição. Então, Antônio, muito obrigada por estar aqui com a gente hoje, e eu queria saber quais aulas estão disponíveis aqui no município. É, realmente, a Secretaria da Sejuvel, a Secretaria de Esporte, Juventude e Lazer de Três Lagoas, nós estamos disponibilizando, né, aí vagas para quem quiser fazer a inscrição aqui mesmo no ginásio Cacilda, né, da Avenida Filinto Miller. É, são vagas para jiu-jitsu, né, e muay thai. É, o jiu-jitsu é de 5 a 14 anos, né, nós temos disponível ainda 20 vagas. As aulas serão nas terças-feiras, né, das 9 às 10h30. E o Muay Thai, os alunos, nós temos 15 vagas disponíveis de 8 a 12 anos. O Muay Thai, nós temos uma parceria com uma academia onde vão ser realizados lá nos dias de terça, quinta e sábado. Então é importante, as pessoas que tiverem interesse podem vir aqui na Secretaria, né, de Esporte, fazer as suas inscrições. E também estamos abrindo de beach tennis, que é uma novidade também, né, que está pegando aí no Brasil inteiro. O beach tennis, as vagas, nós temos 30 vagas, né, para aula, das terça e quinta-feira. Nos horários aí das 7 às 8, das 8 às 9, para crianças, né, de 10 a 12 anos de idade. Então, quem tiver interesse em fazer as suas inscrições, os pais podem direcionar aqui até a secretaria, que o nosso pessoal atendente aqui estará fazendo essas inscrições. E só reforçando que são aulas aí gratuitas que o município está disponibilizando para a população, não é mesmo? É, totalmente gratuita, né? Aqui é a administração Anjo Guerreiro, nós estamos evoluindo no esporte e fazendo, sem dúvida nenhuma, o melhor aqui para o desporto de nossa cidade. Então é de forma totalmente gratuita, só que as pessoas que tiverem interesse, é importante vir o quanto antes, né? Porque são vagas limitadas diante do número que já temos, né, aí de algumas inscrições. Então, é só se direcionar aqui até a secretaria e fazer essas inscrições de forma totalmente gratuita. Muito obrigada, Antônio, por estar tirando as nossas dúvidas. Então é isso, quem ficou interessado nas aulas aí de artes marciais e também o beach tennis, como foi falado, é só fazer a inscrição e ficar ligadinho com o número de vagas que já está acabando, hein? Eu volto ao estúdio.